Nossa, meu Deus. É muito louco esse treino. Era super certo. Hã? Era super certo. É. Acho que aprendeu muito com os L's. Nossa, mano. Esse parada programada tá uma desgraça, hein? Meu Deus. Ah, vai embora. Vai embora que já tá causando horrores. Até atrás ali, né? A 18. Entrada, né? Acho que eu não tava por aí. Adorei entrar. Sendo paisão, tá ótimo. Outro G agora. Disparando o banco 17. 17 km. Ele voltar, né? Você viu que o canal vem feio, né? Então você já ficou um atrás do outro. Pois é. Que está usando. Cinco, sete.